Estamos aqui agora, dessa vez, na Escola Colares Moreira, também um outro local de votação. Por enquanto, aqui na Escola Colares Moreira, nesse período da manhã, está assim, ó, bem tranquilo, apenas algumas pessoas em algumas salas exercendo seu direito democrático, né, votando aí o seu candidato a vereador. E também no seu candidato a prefeito. Lembrando que o candidato a prefeito, o Chiquinho FC, que é candidato pelo PT, já fez o seu direito democrático, né? Já exerceu o seu direito democrático, já votou pela manhã, né? Já veio até aqui, a Escola Colares Moreira, onde é o local de votação do mês. E como falei, a escola está bem tranquila, a movimentação por aqui, por enquanto, nesse período da manhã, tá sim, bem tranquilo. Acredita-se que na parte da tarde, mais pessoas venham até a escola também exercer o seu direito democrático. É com as imagens de Ivan de Neto, Marcos Oliveira, de volta ao Fala, Codó.